taking our, oh my gosh, really? Bueno, ahora estoy en el almuerzo y hoy me senté con Venezuela, siempre al lado mío, y mi querida Bolivia, Angola, Sentisen, and Brazil! Woo! Bom dia, gente! Acordamos um pouco mais cedo hoje, temos uma reunião agora, não sabemos exatamente o que vai ser hoje, mas eu acredito que vamos ver tudo nessa reunião e eu conto pra vocês. E acabou a reunião, eu tive um probleminha na minha internet, então os vídeos demoraram a carregar. Ela falou algumas coisas de seguranças pra gente, pra tomar cuidado, algumas coisas básicas, deu as boas-vindas, foi mais ou menos isso. E a gente recebeu um presentinho aqui com muitas coisas. Bem, a gente recebeu uma chapinha do Miss Universo, talvez eu use, não sei. Recebemos alguns produtos, esse aqui é... Recebemos nessa necessazinha, que é bem bonitinha também. Esse secador, um bicozinho do secador, uma chapinha menorzinha, alguns prendedores, uma escova. Hello! Estava gravando um vídeo para o Miss Universo de produtos. Deu uma sumidinha porque eu tive algumas horas para descansar, estava com um pouco de dor de cabeça, então ok. Então tive que descansar um pouquinho. Então agora eu acabei de gravar um vídeo pro Miss Universo. Eu acredito que é o vídeo que passa, se passar pro Top Tese, então passa esse vídeo, eu acabei de gravar ele. E agora eu vou me maquiar porque eu tenho um jantar. Enfim, eu vou jantar também. Eu tava falando português, eu tava fazendo stories aqui. Aí tem uma miss que eu não lembro agora do lugar, de que lugar, e tinha um moço que tá me acompanhando. E eles me ouviram falando português, acharam o português sexy, bonitinho. I love Brazilian music, it's the best. Agora a gente vai descansar. Então, graças, essa é minha chaperona, minha mama, minha colega de quarto. Tá todo mundo aqui esperando a chave. Agora estou indo para o café. Depois eu tenho uma entrevista e daqui a pouco eu mostro um pouquinho para vocês. Um pouco
sumida, mas não tinha muitas coisas pra fazer hoje, então por isso eu fiquei um pouco sumida. Acabei de voltar de uma entrevista com a TNT, foi muito legal, eu adorei uma entrevista hoje. Eu vou ficar um pouco off essa tarde porque não tenho mais atividades, então vou aproveitar pra lavar meu cabelo que tem muito laque, vou fazer minha unha, essas coisas. Hoje à noite vai ter um desfile de moda, minha mama, que é minha chaperona, acabou de me falar isso, então eu vou ver um look bem fashion, bem moderninho pra ir hoje e, enfim, dar um tapa aqui na make. A gente tá fazendo mais atividades que a gente tá saindo do hotel. Ontem a gente foi no restaurante pequenininho, mas simples, italiano, mas a comida, meu Deus, não era de Deus. De boa, era muito boa. Acho que eles estão fazendo um teste com a gente, quem se segura. Bem, ontem foi bem legal, a gente se divertiu bastante. Algumas pessoas me perguntaram porque eu tava com a feição um pouco triste, mas só explicando pra vocês, eu tava um pouco doente, eu tava com dores na coluna. E foi até por isso também que eu não postei foto total de look, porque eu tava com uma sandalinha bem baixinha, eu tive que trocar. A médica pediu que eu trocasse. Mas eu tô bem, hoje eu acordei muito bem, eu tô outra pessoa, entendeu? Olá, gente! Obrigada pra todo mundo que assistiu a live. A internet ficou um pouco ruim, então desligou sozinho, a gente já ia se despedir. A gente tem que terminar logo, porque senão a gente vai se atrasar. E hoje tem um jantar, eu vou usar um macacão pra quem tava perguntando. Beijo! Oi, gente! Estamos aqui no jantar. A gente já jantou. Olha, gente! Olha, menina! Olá, Brasil! A Miss Egito fala português direitinho! Canta até o de mim! Estamos chegando aqui no ensaio. Olha, lá vem essa vergonha. Bom dia! A gente está chegando aqui no ensaio, vamos passar o dia aqui, então eu vou aparecer pouco. Events on television every year.